A indústria dos videojogos ainda consegue surpreender no que diz respeito ao lançamento de jogos no mercado sem qualquer revelação prévia. É um exercício arriscado, sobretudo quando se trata de um jogo de um estúdio indie, mas quando a ideia é apadrinhada pela gigante Nintendo, num lançamento surpresa para a Switch, isso é traduzido em marketing instantâneo. O jogo em questão chama-se The Stretchers e é um título que prima pela experiência cooperativa para dois jogadores, mas isso não invalida que um jogador sozinho não consiga controlar o par de protagonistas translocados nesta aventura repleta de puzzles. Na verdade, os jogadores assumem o papel de dois socorristas que deambulam numa ambulância por um mapa aberto à exploração. O humor presente do jogo faz-nos lembrar o episódio do Benny Hill ou Monty Python, tão patetas que são as personagens ao mesmo tempo que tentam salvar o mundo, ou pelo menos a população, afetada por um surto de tonturas gerada pelo vilão Captain Brains. E esta cidade precisa da ajuda da dupla incansável que transporta um a um de braços ou na maca para dentro da ambulância para depois literalmente voarem com os pacientes para o hospital, onde são curados numa máquina especial. The Stretchers foi produzido pela Tarsier Studios, um estúdio independente que ajudou a Media Molecule a desenvolver expansões para LittleBigPlanet, adaptações à Vita e até assumir a liderança do terceiro jogo da série, seguindo suporte para a PS4 de Tearaway. Mais recentemente, o estúdio conseguiu reputação em nome próprio com o excelente Little Nightmares, um jogo de plataformas que terá sequela no próximo ano. Portanto, créditos não faltam ao estúdio para nos convencer a experimentar este The Stretchers às cegas, em exclusivo para a Switch. Os dois personagens estão sempre presentes no ecrã, pelo que se tiverem um amigo presente, deem um dos Joy-Cons, pois necessita de carregar as máquinas para transportar os doentes. Mas pode simplesmente arrastar pelo chão o paciente ou levá-lo em braços. Claro que se for muito gordo, sozinho não conseguirá transportar, e a vantagem de usar uma máquina é carregar diversas pessoas de cada vez. As missões estão espalhadas pelo mapa em pequenos cenários temáticos. Não existe nada que faça perder vidas, mas ganha pontos se conseguir completar o salvamento de todos os pacientes antes do tempo acabar. Em cada pequeno cenário há obstáculos a ter em conta, como por exemplo, toupeiras num jardim que não deixam a dupla fazer o seu trabalho, ou máquinas a trabalhar que é necessário ter cuidado. O jogo mistura a resolução de puzzles, porque nem todos os pacientes estão à mão de semear, além de que existem diversos objetos e segredos para explorar no mapa. E entre as missões, há pequenas atividades para fazer, tais como cortar árvores, empilhar troncos, encontrar spots para saltos acrobáticos com a própria ambulância e muitos outros segredos, como roupas e chapéus diferentes para a personagem. O melhor é a física de todos os elementos, sobretudo a viatura que salta e dá piruetas, não importando se cai direito ou não. Ninguém se aleja, como nos desenhos animados, e até há desafios e pequenos achievements para completar. Aliás, cada missão tem sempre algo secreto em paralelo para resolver, aumentando um pouco mais a sua longevidade. Para tornar a experiência ainda mais hilariante, quando jogado a dois, controlar o carro é meias, ou seja, um acelera e vira as rodas, mas aquele que vai na pendura faz disparar os turbos, por exemplo, o que significa que é preciso uma grande coordenação entre os dois, ou vai acontecer muito caos. De um modo geral, The Stretchers é um jogo que foi desenhado para ser jogado a dois, mas é igualmente hilariante a solo. Tem uma jogabilidade simples e divertida, sendo um excelente exemplo de como apresentar o suporte cooperativo para dois jogadores, sobretudo porque é muito fácil de pegar e jogar.